Existe um tipo de poder que não precisa de palavras. Você já cruzou com alguém assim? Alguém que entra em uma sala e, sem dizer absolutamente nada, muda toda a atmosfera? Não é pela roupa, não é pelo título, não é pela voz. É algo mais profundo, mais assustador. É uma presença que fala por si, uma autoridade que não se impõe, mas que se sente. E quando você está diante dela, você sabe instantaneamente. Essa pessoa não está pedindo respeito, ela já o possui. Essa é a autoridade silenciosa. O tipo de poder que os fracos nunca terão. Porque depende de algo que não se pode fingir. Depende de controle absoluto, de certeza interna, de uma identidade tão sólida que não precisa de validação externa. E o mais interessante, esse poder não é inato. Ele é construído, tijolo por tijolo, escolha por escolha, silêncio por silêncio. Se você quer entender como se tornar essa pessoa, como desenvolver essa presença magnética que não precisa gritar para ser ouvida, que não precisa se explicar para ser compreendida, então fique atento. Porque o que você vai descobrir não é apenas sobre influência, é sobre transformação. É sobre se tornar alguém que comanda sem falar. Vamos começar destruindo uma ilusão. A ilusão de que poder é barulho, de que autoridade é imposição, de que liderança é controle forçado. A maioria das pessoas acredita que para ter poder precisa falar mais alto, se impor, dominar conversas, ocupar espaço de forma agressiva. Mas isso não é poder. Isso é compensação. É o grito desesperado de quem sente que não é suficiente. Pense nos verdadeiros líderes da história. Pense naqueles que mudaram o mundo, que moveram multidões, que criaram impérios. Eles não eram os mais barulhentos, eles eram os mais centrados. Eles não precisavam convencer ninguém da sua autoridade, porque ela emanava naturalmente. E por quê? Porque eles haviam conquistado algo que a maioria nunca conquista: o domínio sobre si mesmos. Maquiavel, que estudou o poder como poucos, entendia isso profundamente. Ele sabia que o verdadeiro poder não está em controlar os outros, mas em ser incontrolável, em ser tão centrado, tão inabalável, que nada externo possa te mover. E quando você atinge esse estado, algo mágico acontece. As pessoas começam a te seguir sem que você precise pedir. Elas começam a te respeitar sem que você precise exigir. Elas sentem sua autoridade sem que você precise declará-la. Porque a autoridade silenciosa não é sobre o que você faz, é sobre quem você é. Então, como você constrói essa presença? Como você se torna essa pessoa que comanda sem falar? Primeiro, você precisa entender que a autoridade silenciosa nasce de 3 pilares fundamentais, e se um deles faltar, toda a estrutura desmorona. O primeiro pilar é o autocontrole, não o autocontrole superficial de segurar a raiva por alguns segundos, mas o autocontrole profundo, visceral, aquele que faz com que nada, absolutamente nada, consiga te desestabilizar. Pense em quantas pessoas você conhece que reagem a tudo. Alguém as provoca, elas explodem. Alguém as ignora, elas entram em pânico. Alguém as critica, elas se justificam desesperadamente. Essas pessoas nunca terão autoridade silenciosa. Por quê? Porque são previsíveis, porque são controláveis, porque qualquer um pode apertar um botão e fazê-las dançar. Mas quem tem autocontrole real? Quem dominou suas reações a ponto de se tornar ilegível? Esse é perigoso, porque você não sabe o que ele está pensando. Você não sabe até onde ele pode ir. Você não sabe onde estão seus limites. E essa incerteza gera respeito, gera cautela, gera fascínio. O segundo pilar é a clareza de propósito. Pessoas com autoridade silenciosa não estão perdidas. Elas não estão buscando direção. Elas sabem exatamente o que querem, para onde estão indo e por quê. E essa clareza é tão forte que contamina o ambiente.
Quando você entra em uma sala sabendo exatamente quem você é e o que você quer, as pessoas sentem isso. Elas não sabem explicar, mas sabem que você não está perdido como elas. E isso, naturalmente, as faz gravitar em sua direção, porque todo mundo quer seguir alguém que sabe para onde está indo. E o terceiro pilar é o desapego. Desapego de aprovação, de validação, de necessidade. Porque o momento em que você precisa de algo, você perde poder. O momento em que você implora por atenção, você se torna insignificante. Mas quando você não precisa de nada de ninguém, quando você é completo em si mesmo, aí você se torna irresistível. Porque todos ao seu redor estão desesperados por validação e você simplesmente não está jogando esse jogo. E isso te coloca automaticamente acima. Agora, vamos ao método prático. Como você desenvolve cada um desses pilares? Vamos começar pelo autocontrole. A maioria das pessoas pensa que autocontrole é reprimir emoções. Mas reprimir é bomba relógio. Cedo ou tarde, explode. Autocontrole real é diferente. É sentir a emoção, reconhecê-la, mas não permitir que ela comande suas ações. É criar um espaço entre o estímulo e a resposta. Viktor Frankl disse algo revolucionário. Entre o estímulo e a resposta há um espaço. Nesse espaço está nosso poder de escolher nossa resposta. E na nossa resposta está nosso crescimento e nossa liberdade. Esse espaço é onde vive a autoridade silenciosa. E como você expande esse espaço? Através do treino diário. Toda vez que alguém te provocar, não responda imediatamente. Respire. 4 segundos inspirando, 6 segundos expirando. Nesse tempo, você criou o espaço. E nesse espaço, você pergunta: responder a isso serve ao meu propósito? Essa pessoa merece acesso ao meu estado emocional? Na maioria das vezes, a resposta é não. E quando você percebe isso, a vontade de reagir simplesmente se dissolve. Com o tempo, isso deixa de ser esforço e se torna sua natureza. Você se torna alguém que ninguém consegue abalar. E isso é aterrorizante para os outros, porque eles estão acostumados a controlar pessoas através de emoções. Mas você está acima disso. Agora, clareza de propósito. Como você desenvolve isso? Você começa se fazendo perguntas profundas e respondendo com honestidade brutal. Quem eu sou quando ninguém está olhando? O que eu realmente quero da vida, não o que os outros esperam de mim? Pelo que eu estou disposto a sacrificar? Essas perguntas não têm respostas fáceis e a maioria das pessoas as evita a vida inteira. Por quê? Porque tem medo do que vão descobrir. Tem medo de perceber que estão vivendo a vida de outra pessoa. Mas se você quer autoridade silenciosa, você precisa desse nível de clareza. Porque clareza gera confiança. E confiança gera presença. Quando você sabe quem você é, você não hesita, você não duvida, você não pede desculpas pela sua existência. Você simplesmente é. E as pessoas sentem isso. Elas sentem que você não está tentando ser ninguém além de si mesmo. E em um mundo cheio de máscaras, autenticidade é poder. Mas atenção, autenticidade não é vomitar toda a sua vida emocional em qualquer um que cruze seu caminho. Autenticidade é ser verdadeiro consigo mesmo e então escolher conscientemente o que revelar ao mundo, porque mistério também é poder. E quem revela tudo não tem mais nada a oferecer. E finalmente, desapego. Esse é o mais difícil, porque fomos condicionados desde crianças a buscar a aprovação, a implorar por validação, a medir nosso valor pelo reconhecimento alheio. Mas se você quer autoridade silenciosa, você precisa matar essa necessidade. Como? Primeiro, você para de buscar validação externa. Você para de postar sua vida nas redes sociais esperando curtidas. Você para de contar suas conquistas esperando elogios. Você para de se explicar esperando compreensão.
Você simplesmente vive e deixa sua vida falar por você. Segundo, você constrói autoestima verdadeira, não baseada em conquistas externas, mas em integridade interna. Você se respeita porque mantém suas promessas consigo mesmo. Você se valoriza porque vive de acordo com seus princípios. Você se admira porque enfrenta seus medos. E quando seu valor vem de dentro, a opinião externa perde completamente o poder sobre você. Terceiro, você pratica indiferença calculada, não frieza emocional, mas a capacidade de não se importar com o que não merece sua atenção. Alguém te critica? Você avalia se a crítica é válida. Se for, você agradece e melhora. Se não for, você descarta sem emoção. Alguém te elogia? Você aceita com graça, mas não se apega, porque você sabe que elogios, assim como críticas, são apenas opiniões passageiras. E sua identidade não é construída sobre opiniões, é construída sobre quem você escolhe ser todos os dias. Agora, vamos falar sobre presença física, porque a autoridade silenciosa não é apenas interna, ela se manifesta externamente, e uma das formas mais poderosas é através da linguagem corporal. Pessoas com autoridade silenciosa se movem diferente. Elas não têm pressa, porque pressa denota ansiedade, e ansiedade denota fraqueza. Elas ocupam espaço sem invadir, porque invasão é agressão, e agressão é compensação. Elas mantêm contato visual sem intimidar, porque contato visual mostra confiança, mas intimidação mostra insegurança. Pense em como você entra em uma sala. Você se apressa? Você procura a aprovação nos olhos das pessoas? Você se encolhe tentando não incomodar? Ou você entra calmamente, observa o ambiente e se posiciona com naturalidade? A diferença é sutil, mas poderosa. Pessoas inconscientemente reconhecem essas nuances, e elas formam julgamentos instantâneos baseados nelas. Então, treine sua presença física. Ande mais devagar, fale mais baixo, pause mais. Porque em um mundo onde todo mundo está acelerado, quem se move com calma se destaca. Em um mundo onde todo mundo está gritando, quem fala baixo é ouvido com mais atenção. Em um mundo onde todo mundo está preenchendo cada segundo com ruído, quem domina o silêncio domina a conversa. Mas aqui está o paradoxo mais interessante. Autoridade silenciosa não é sobre nunca falar. É sobre falar apenas quando importa. É sobre fazer cada palavra contar. Porque quando você fala pouco, as pessoas prestam mais atenção. Quando você não se explica demais, você mantém o mistério. Quando você não preenche cada silêncio, você força os outros a revelarem mais. Pense em negociações. Quem fala primeiro geralmente perde. Quem se explica demais mostra desespero. Quem preenche o silêncio com justificativas revela fraqueza. Mas quem se senta em silêncio, confortável com a tensão, esperando, esse controla a situação. Porque silêncio desconfortável é pressão psicológica e a maioria das pessoas não consegue suportar. Elas precisam preenchê-lo e quando preenchem, revelam mais do que deveriam. Então, aprenda a usar o silêncio como arma. Quando alguém te fizer uma pergunta que você não quer responder, não se apresse. Pause, olhe para a pessoa e então responda com calma, dando apenas o mínimo necessário. Quando alguém te provocar esperando reação, não dê. Apenas olhe. Talvez sorria levemente e continue o que estava fazendo. Quando alguém te criticar buscando validação, não a dê. Apenas aceite com um aceno, sem se defender, sem se justificar. Esse nível de controle sobre suas respostas é o que constrói a autoridade silenciosa, porque as pessoas percebem que não conseguem te manipular, que você não joga o jogo delas, que você está em outro nível. E agora, o teste final, porque tudo isso pode parecer teórico até que a vida te teste, e ela vai testar.
Ela vai colocar você em situações onde a tentação de reagir, de se explicar, de buscar validação, será quase irresistível. Talvez seja uma reunião onde alguém questiona sua competência. Talvez seja um relacionamento onde alguém tenta manipulá-lo emocionalmente. Talvez seja uma situação pública onde você é desrespeitado. Nesses momentos, você vai descobrir se realmente internalizou a autoridade silenciosa ou se ainda está fingindo. E como você passa no teste? Você lembra dos 3 pilares. Autocontrole. Você sente a emoção, mas não age sobre ela. Você respira, cria o espaço e escolhe sua resposta conscientemente. Clareza de propósito. Você se pergunta, isso serve ao meu objetivo maior? Essa pessoa merece minha energia? Geralmente não. E quando você vê isso, a tentação perde força. Desapego. Você lembra que sua identidade não depende dessa situação, que seu valor não está em jogo, que você não precisa provar nada a ninguém. E com essa lembrança, você se liberta. Você pode responder ou não, você pode agir ou não, mas qualquer que seja a sua escolha, ela vem de um lugar de poder, não de reação. E aqui está a verdade final. Autoridade silenciosa não é para todo mundo, porque exige trabalho interno que a maioria não está disposta a fazer. Exige enfrentar verdades sobre si mesmo que a maioria prefere evitar. Exige abrir mão de necessidades que a maioria se apega desesperadamente. Mas para aqueles que trilham esse caminho, a recompensa é incomparável. Você se torna alguém que não precisa de títulos para ser respeitado, que não precisa de palavras para ser ouvido, que não precisa de validação para ser valioso. Você se torna uma presença, uma força, uma autoridade, e as pessoas sentem isso. Elas não sabem explicar, mas sabem que você é diferente, que você não joga o mesmo jogo, que você está acima, e isso gera respeito natural. Fascínio genuíno, e sim até medo, porque você se tornou algo raro, alguém que não pode ser controlado, manipulado ou previsto, alguém que comanda sem falar, e não há poder maior que esse. Então, da próxima vez que você entrar em uma sala, lembre-se, você não precisa falar para ser ouvido, você não precisa se impor para ser respeitado, você só precisa ser centrado, ser claro, ser desapegado. E quando você é essas 3 coisas, sua simples presença já diz tudo. Você se torna o homem que comanda sem falar, e todos ao seu redor sabem disso, mesmo sem entender por quê. Agora, se você chegou até aqui, se cada palavra ressoou como verdade na sua consciência, você não está aqui por acaso. Você está buscando algo que poucos buscam: poder real. Não o poder de dominar os outros, mas o poder de dominar a si mesmo. E eu quero que você faça algo. Não por mim, mas por você. Comente abaixo. Eu comando pelo que sou, não pelo que falo. Essa não é apenas uma frase. É uma declaração de intenção. É o momento em que você decide que vai construir essa autoridade silenciosa, que vai se tornar essa presença. E se você quer continuar essa jornada, se quer explorar ainda mais profundamente o caminho do controle interno, da força silenciosa, da autoridade que não precisa se anunciar, inscreva-se neste canal, porque aqui não tem espaço para fracos, não tem espaço para quem quer atalhos. Aqui tem apenas a verdade crua, afiada, libertadora, a verdade que vai te transformar ou te destruir. E agora eu me despeço. Não com palavras suaves, mas com um lembrete. O que você ouviu aqui não pode ser desouvido. O que você entendeu não pode ser desaprendido. E se você aplicar isso, você nunca mais será o mesmo. Você vai perder pessoas que não conseguem lidar com sua nova presença. Você vai perder relações que dependiam da sua antiga necessidade. Mas vai ganhar algo que poucos possuem: autoridade, respeito, liberdade. Vejo você no próximo vídeo. Ou não. Isso depende de você. Mas se voltar, volte mais silencioso. Volte mais centrado. Volte inabalável.
Até breve.